Animais que você provavelmente não conhecia. Abrindo a nossa lista temos o binturong. Também conhecido como urso-gato asiático, o binturong é um mamífero nativo do sul e sudeste asiático. O panda vermelho também é um animal pouco conhecido. Chamados também de gato de fogo, esses animais arborícolas são nativos da China e Nepal. Apesar de ser chamados de panda, a sua aparência difere bastante dos seus primos mais famosos. Na sequência temos a gineta. A gineta é um mamífero carnívoro que pode ser encontrado na África e no sul da Europa. Ela é uma caçadora solitária que lembra bastante um gato doméstico. Para fechar a nossa lista temos a civeta. A civeta é um mamífero africano da família dos viverrídeos. A espécie possui uma pelagem negra com manchas brancas. Ela é famosa por produzir uma secreção acre-oleosa conhecida como almíscar, utilizada na confecção de perfumes. E aí, conhecia algum desses animais? Deixe nos comentários. Aves mais estranhas do mundo. Papagaio do Mar de Crista. Suas penas douradas na cabeça parecem um cabelo humano. Machos e fêmeas possuem esses cabelos loiros, mas essas penas douradas só aparecem na época reprodutiva. Kakapo. É um papagaio que não voa, nativo da Nova Zelândia. Sua plumagem verde-amarela serve para se camuflar na vegetação rasteira. O mais interessante é que ele possui hábitos noturnos. Pássaro-boi. Esse é um dos representantes do Brasil na lista. É uma ave amazônica muito estranha. E aqui entre nós, seu nome poderia ser pássaro-calvo, né? Jacu-cigano. Comum na América do Sul e América Central. O jacu-cigano não consegue voar, mas em compensação podem nadar e subir em árvores muito bem. Umbrella Bird, longo-wattled. Esta ave vive nas florestas tropicais da Colômbia e do Equador. Tem uma crista na cabeça que parece um guarda-chuva e uma barbela de até 35 centímetros que pende do pescoço. E aí, qual dessas aves é a mais estranha? Deixe sua opinião nos comentários e compartilhe.